E outra iniciativa para orientar os viajantes é o Guia do Passageiro, uma cartilha lançada com informações sobre os direitos e deveres de quem viaja. A publicação traz dicas para antes da viagem, durante o voo, no desembarque de viagens internacionais e a quem recorrer em casos de dúvidas ou reclamações. O setor do turismo já acumula recordes com os resultados dos desembarques nacionais e internacionais. Pelos dados do Ministério do Turismo, de janeiro a novembro deste ano, foram mais de 72 milhões de desembarques domésticos, contra 61 milhões no ano anterior. E os voos vindos de fora do país somaram mais de 8 milhões nos últimos 11 meses, contra 7 milhões e 200 mil chegadas em 2010. Então, com tanta viagem assim, resta saber como o passageiro se prepara antes de entrar no avião. Em voos domésticos, a bagagem de mão não pode ser maior que 115 centímetros e o peso máximo, 5 quilos. E a bagagem a ser despachada tem uma média de 23 quilos. E você, está atento a isso? Sim, está atento, né? Tanto quem está aí para não passar dos... o peso permitido. O quê? Tem esse negócio de limite? Eu não sabia, não. O passageiro pode recorrer a um guia editado pela Comissão Nacional de Autoridades Aeroportuárias para tirar as dúvidas na hora de viajar. Uma das perguntas, por exemplo, diz respeito ao seguro viagem. O guia do passageiro deixa claro que o serviço não é obrigatório. E os bebês com até 2 anos de idade? Se a cadeirinha couber no assento do avião e for certificada para uso aeronáutico, não tem problema. Senão, o jeito é levar a criança no colo e comprar a passagem para o bebê. A cabeleireira Grace Cruz descobriu recentemente que o preço não pode ultrapassar 10% da tarifa paga pelo adulto. Foi tranquilo, ele veio no meu colo, eu não sabia se podia embarcar com a cadeirinha ou não, também não perguntei, porque eu despachei junto com a bagagem. No caso do horário de verão e fuso horário, não é preciso fazer cálculos. Os bilhetes informam a hora local. Para mais informações, é só acessar o guia no endereço eletrônico da ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, que aparece na sua tela.